Páginas que derrubam divisões. O peso de cada frase impressa é cada vez maior. Será que não há fim? Só não racionalizo pedidos de ajuda. Há um ser que grita mais alto que a razão. Vivo o dia meio morta. Meio viva, atormentada. O gelo da minha alma, a angústia do meu dia a dia levam-me a pensar no inevitável. A dor e o desespero são como um vírus que se espalha dentro do meu corpo. Já não me reconheço. Sonhos de uma vida, eu caminho sozinho. Sufoco, afogo. Será que vivi?